Olá, tudo bem com vocês? Nós sabemos que proteínas são moléculas extremamente importantes no desenvolvimento dos processos biológicos mais diversos. Nós sabemos também que está tendo uma corrida para a produção de proteínas, eventualmente, que possam ser utilizadas quando purificadas em laboratório para a compreensão melhor dos processos moleculares associados com a COVID-19. Aqui na UFPR Litoral, eles estão avançando em testes em que produzem proteínas e que essas proteínas podem ser utilizadas, por exemplo, em ensaios diagnósticos rápidos para a COVID-19. Outra possibilidade é utilizar essas mesmas proteínas produzidas em laboratório para a produção de um agente imunogênico, ou seja, para a produção de uma vacina, certo? Então, nós sabemos que proteínas como essas aqui produzidas em Ribeirão Preto, ou como as produzidas aqui na UFPR Litoral, são importantes de alguma forma para que nós consigamos produzir testes rápidos para a detecção da COVID-19 nos pacientes e também, eventualmente, para a produção de um determinado tipo de vacina. Mas como será que nós podemos produzir proteínas em laboratório? Quais são as técnicas utilizadas e qual que é o procedimento básico? Uma explicação pouco detalhada para que nós possamos entender em pouco tempo como é possível partir de uma informação depositada no banco de dados e chegar em uma proteína purificada final em um tubinho de ensaio. Vamos lá? Nós precisaremos compreender algumas ferramentas básicas da tecnologia do DNA recombinante. Essa tecnologia, então, ela permite que eu faça o quê? Modificações e manipulações na sequência de DNA. Temos que lembrar que eu vou falar basicamente sobre DNA. Então, no caso do coronavírus, se eu estiver trabalhando com o material lá original, eu preciso inicialmente transformar o mesmo de RNA em DNA num processo de transcrição reversa que nós vamos ver mais adiante. Essas técnicas todas nossas permitem conhecer e manipular melhor esse material da hereditariedade, seja da nossa própria hereditariedade ou da hereditariedade ali do SARS-CoV-2, do vírus que causa a COVID-19. Então pensem que é um conjunto de ferramentas que eu tenho na minha caixa e que eu vou utilizar elas em cada uma das situações, combinando as mesmas para obter o produto final desejado. A primeira necessidade é ter um bom organismo para nos auxiliar nesse processo. Bactérias como Escherichia coli são extremamente dóceis no trabalho em laboratório, ou seja, nós conseguimos compreender muito bem as necessidades e demandas das mesmas, responder a essas necessidades e fazer com que elas cresçam fortes e saudáveis dentro do ambiente laboratorial. Por isso que elas foram o primeiro e até hoje um dos mais utilizados modelos, tanto para a manipulação do DNA quanto para a produção de proteínas. Outro fato interessante delas é que elas apresentam alguns processos adicionais de intercâmbio de material genético. Um deles, por exemplo, é o processo de conjugação. A conjugação ocorre quando uma bactéria doadora, que é representada no meio, ela vai transferir fragmentos de DNA linear para outra bactéria, ou então fragmentos de DNA circular, o nosso DNA plasmidial, para uma nova bactéria. Essa troca de material genético, ela é chamada de conjugação, e permite que eu consiga passar de uma bactéria para outra o material, e eventualmente fazer até estudos aqui, como por exemplo, um mapeamento gênico, sabendo a velocidade com que determinados trechos são transferidos a partir de um ponto. Essa técnica ela é útil, mas ela não é tão utilizada mais atualmente. Outras duas possibilidades são a transdução, ou seja, que é uma transferência mediada por uma partícula viral, um vírus que veio de uma bactéria e vai infectar uma segunda bactéria, transferindo o seu conteúdo e, consequentemente, o material genético, que pode ser o material genético do próprio vírus, ou nós podemos manipular o mesmo para que ele transfira um material genético de nosso interesse. E, por fim, o processo de transformação, que é o mais comumente usado. Neste, a bactéria vai capturar DNA linearizado ou, normalmente, DNA plasmidial circular do meio que a envolve. Este material pode ou não ter sido manipulado para conter o nosso gene de interesse. Por isso, é um dos processos mais simples e o que é mais utilizado dentro de um contexto laboratorial. Esse DNA ambiental capturado, ele pode ser um DNA plasmidial. Vamos lembrar que o DNA plasmidial é aquela molécula de DNA circular, não essencial, também presente nos nossos procariotos. Ela não é essencial porque ela não rege funções obrigatórias para a sobrevida daquele organismo. Então, ele vai ser um DNA circular. Esse DNA circular, em grande maioria, ele vai ter um tamanho muito inferior ao do genoma principal, ao do cromossomo principal. Esse tamanho vai ficar usualmente ali abaixo dos 20 mil pares de base.
ele vai ter obrigatoriamente uma origem de replicação, como essa indicada aqui, para que o processo de replicação do DNA inicie a partir desse ponto e nós consigamos fazer uma cópia dentro daquela bactéria, ou seja, a bactéria precisa saber que aquela molécula deve ser replicada. Ele também vai ter, usualmente, um marcador de seleção. Usualmente, esse marcador de seleção é uma resistência a um determinado antibiótico. Como que essa resistência funciona? Vamos supor aqui que eu tenho uma bactéria que, originalmente, ela seja sensível à ampicilina. Vamos usar a ampicilina como um exemplo. Sendo ela sensível à ampicilina, caso eu pegue essa minha bactéria aqui, que não tem nenhum tipo de resistência, e coloque no meio de cultura contendo ampicilina, ela vai morrer e ela não conseguirá se proliferar. Agora, se eu adicionar um plasmídio como esse na nossa bactéria, que faça com que ela tenha agora a capacidade de produzir uma proteína que leve a resistência à ampicilina, se eu pegar essa bactéria e colocar ela no mesmo meio de cultura, ela vai conseguir proliferar, ou seja, ela vai multiplicar a si mesma e também o nosso plasmídio de quebra. Outro ponto interessante é termos um sítio múltiplo de clonagem. O que é um sítio múltiplo de clonagem? É uma região onde eu tenho vários sítios de enzimas de restrição, que são como tesouras moleculares que nós já vamos ver adiante, e que elas apresentam várias posições de corte. Para que isso serve? Para que, por exemplo, eu possa cortar ali a nossa molécula de DNA plasmidial e colocar fragmentos externos. Esses fragmentos externos são, obviamente, os nossos genes de interesse que queremos estudar, ou as sequências codificantes das proteínas que nós temos interesse em produzir no laboratório. Além disso, além de ter essas enzimas de restrição, eles podem ter outras features biológicas, por exemplo, tags, que nós vamos ver a função mais adiante, ou qualquer outro tipo de informação que, por algum motivo, nos seja interessante ter naquele passo. Essas enzimas também, elas estarão presentes em todo o nosso DNA plasmidial, e elas vão permitir a flexibilização do uso dele. Às vezes eu preciso trocar a resistência do antibiótico, às vezes eu preciso trocar essa origem de replicação, precisamos fazer uma modificação nessa nossa molécula de DNA plasmidial e as enzimas de restrição vão ser as nossas parceiras nesse processo. As enzimas de restrição, então, como eu comentei, elas cortam o DNA. Existem pelo menos três grandes tipos de enzimas de restrição, tipos esses que vão ter variações quanto à necessidade do uso de energia, a distância entre o sítio que elas reconhecem no nosso DNA e onde elas cortam, o tamanho da proteína em si, e se o corte ela é exato e preciso, ou então se ele é variável. As mais comuns, que são as enzimas do tipo 2P, que nós já vamos ver um pouquinho melhor adiante, elas não precisam de energia, elas não precisam de ATP, elas vão cortar exatamente no sítio, ou seja, na sequência de DNA que elas reconhecem, elas são proteínas pequenas, ou seja, elas são fáceis de se produzir em laboratório, e elas têm um corte exato, ou seja, nas condições laboratoriais pré-definidas, elas cortam da mesma maneira, no mesmo ponto, e deixam aquela molécula de DNA sempre do mesmo jeito. Então, essas endonucleases do tipo 2P, que eu mencionei aqui, que são as mais comuns, as mais utilizadas como ferramentas de biologia molecular, elas começaram ali com a enzima RIND2, que foi a primeira identificada. O nome dela vem da onde? O nome dela vem daqui, ó, se nós observarmos. O HIN vem de Haemophilus influenza, o D é o sorotipo D do nosso organismo, e o 2 aqui indicado é que foi a segunda enzima ali detectada e purificada daquele nosso organismo. Então nós fazemos essa contração ali no nome e ela virou a enzima RIND2. Nós temos vários subtipos na classe do tipo 2, sendo o P o mais comum, porque é o tipo palindrômico. Ou seja, ele representa 90% das enzimas comerciais, reconhece sítios de 6 nucleotídeos ou 8 nucleotídeos via de regra, e que são palindrômicos, ou seja, é como se fosse arara, ovo ou outras palavras que, se eu olhar do começo para o fim ou do fim para o começo, eu tenho a mesma situação. Só cuidem que, se eu olhar aqui, eu tenho G, G, A, T, C, C. Vocês vão me falar, se eu ler C, C, T, A, G, G, não é a mesma coisa que G, G e assim sucessivamente. Eu preciso pensar no antiparalelismo. Acompanhem comigo. Daqui para cá, eu vejo G, G, A, T, C, C. Só que se eu fizer o meu reverso complemento dessa molécula, quem que vai parear com você? Um G. Outro G, um A, um T, um C, um C. Então, o palindrômico que nós falamos quando nós olhamos para as duas fitas simultaneamente. Elas vão apresentar um único domínio proteico, ou seja, uma única região da proteína que vai estar ativa no passo de clivagem, ativar a energia para esse processo ela vai vir da própria molécula de DNA, da quebra da ligação fosfodiéster presente no nosso ácido nucleico, e ela vai cortar uma região previamente determinada, uma sequência específica, e por isso ela tem tanta utilidade.
Para entendermos um pouco melhor, aqui a enzima rende 2, ou no caso rende 3, ela reconhece uma determinada região na nossa molécula, faz um corte preciso e abre a molécula de DNA, deixando ela exposta. Se nós olharmos um pouquinho melhor, então, como esses cortes ocorrem, vamos pegar aqui, por exemplo, essa situação onde eu tenho a sequência de reconhecimento aqui da nossa enzima ECOR1, e ela vai ter pontos de corte nas duas fitas. Então, aqui ela corta entre o G e o A, e aqui ela também corta entre o G e o A na fita oposta, por isso a necessidade da molécula ser palindrômica. Quando ela realiza esse corte, então, nós separamos essas duas fitas e agora nós temos pontas separadas e protundentes. Essas pontas elas podem variar de diversas formas. Nós podemos ter como enzima SMAL um corte em ponta cega, ou seja, eu reconheço a minha sequência, eu clivo a mesma no meio e abro e gero pontas que não são complementares. Eu posso ter pontas que se encaixam, pontas que são protundentes 5', ou seja, aqui ó, o 5' da nossa molécula que fica exposto, ou então uma variação onde pontas protundentes 3' são observadas, e aqui agora a fita de cima, a fita amarela, vai ficar exposta desse nosso lado aqui, com a posição 3' da molécula disponível, considerando que ela está aqui na posição 5', 3', certo? Essas enzimas, então, elas retiram energia aqui nessa nossa ligação fosfodiéster. Ao quebrar a ligação fosfodiéster, elas permitem que a nossa molécula de DNA seja separada. E é justamente a quebra dessa nossa energia, dessa nossa ligação, é que vai prover energia para que o processo ocorra. Se nós olharmos aqui um pouquinho mais detalhadamente, nós temos a ligação de duas bases, com a presença de água e dessa nossa enzima ali, ela vai separar essa nossa ligação mantendo o fosfato na 5' do próximo nucleotídeo. Nós observamos aqui, nós temos a ligação da base, então 1, 2, 3, 4, 5. Ele está na 5', o nosso fosfato permanente ali. Ele é importante para que eu possa ligar novamente essa nossa molécula de uma outra forma, em um outro local. Para fazer essa ligação, então, são necessárias as DNA ligases, que elas funcionam basicamente como supercolas instantâneas para DNA. O que ela vai realizar? Ela justamente vai unir duas pontas de DNA, mas agora, como a energia da ligação fosfodiéster já foi utilizada lá pela nossa enzima de restrição, eu preciso fornecer ATP. Eu preciso fornecer uma molécula energética para que a ligação ocorra. Então percebam, essa DNA ligase, o que ela vai realizar? Com a presença de ATP, ela vai se carregar com essa energia, ou seja, ela vai quebrar essa ligação, soltar o pirofosfato aqui do nosso ATP e mantê-lo energeticamente eficaz. Com a nossa região aqui de DNA, que pode ser protundente, ou seja, se eu tiver um encaixe melhor ainda, essa ligação ocorre com uma eficiência muito maior, mas se as pontas forem cegas, ela também liga com uma eficiência muito menor. Pense como é muito mais fácil você colar coisas que se encaixam do que coisas que não se encaixam. É bem mais difícil, o ponto de cisalhamento ali é um pouco maior, então fica mais difícil que molecularmente duas posições que se encaixam, elas vão se encontrar mais facilmente do que duas posições que não se encaixam necessariamente. Depois, essa nossa DNA ligase, ela vai pegar essa energia aqui acumulada nessa nossa molécula de ATP após a clivagem da mesma e vai usá-la para ligar essas nossas duas regiões, mantendo aqui a nossa posição livre e depois ligando o outro lado também. Então, o que nós podemos fazer com a tecnologia do DNA recombinante é justamente clonar moléculas de DNA, fazer cópias iguais da mesma, utilizando um organismo como referência. Por isso que, usualmente, para se referir à tecnologia do DNA recombinante, nós falamos de clonagem de DNA. No nosso caso aqui, nós podemos ter uma situação tal na qual eu vou fazer um estudo que eu parta do meu organismo, a partir dele eu faço um screen de bibliotecas, eu corte vários pedaços de DNA, aí eu vou, por sequenciamento, encontrar o gene que eu tenho interesse, vou expressar essas células em cultura e vou, a partir daí, fazer estudos funcionais mais complexos, estudos bioquímicos com a proteína isolada, obter a estrutura da nossa proteína, compreender a função dele dentro do organismo. Ou eu posso fazer uma estratégia reversa, que primeiro eu parto de um processo biológico molecular e aí eu tento justamente encontrar esse gene que está relacionado e a partir do gene relacionado voltar lá no genoma original do nosso organismo para compreender a localização e a vizinhança e os processos regulatórios do mesmo. De qualquer maneira, a clonagem é uma ferramenta muito interessante e muito eficaz para a compreensão de grandes fenômenos biológicos. Em linhas gerais, como que eu realizo uma clonagem? O primeiro passo, obviamente, é eu ter aqui uma fonte, um DNA a ser clonado. Posso fragmentá-lo de um outro material, eu posso amplificá-lo para uma PCR, que nós vamos conversar em outro encontro. Nós podemos obter esse material de alguma forma. Posso até mesmo sintetizar o mesmo em laboratório.
também vão precisar de um DNA plasmidial, como o que nós vimos anteriormente, ou seja, que tem aquelas ferramentas necessárias para a replicação nas bactérias e para a seleção do mesmo. Com esse DNA plasmidial, eu vou realizar cortes com enzimas de restrição, ligação com uma DNA ligase, e eu vou produzir uma molécula final. Jogo essa molécula em um conjunto muito grande de bactérias. As que não receberem esse plasmídio vão morrer porque eu vou adicionar o antibiótico no meio de cultura. As que receberem esse plasmídio, elas vão se manter vivas e continuar proliferando. Nessa proliferação, nós vamos ter o quê? Uma grande quantidade, não só de bactérias apresentando, porque as células vão se multiplicar como aqui representado, mas eu terei também várias cópias do DNA plasmidial, porque o DNA cromossômico bacteriano ele é uma única cópia, mas o DNA plasmidial ele se apresenta em várias cópias dentro dessa nossa bactéria. Assim sendo, eu posso começar agora a purificar esse nosso DNA plasmidial a partir de uma grande quantidade de células bacterianas e refazer o processo. Pegar uma enzima de restrição, cortar aqui esse nosso DNA plasmidial e obter uma grande quantidade aqui da nossa sequência original, certo? Assim eu manipulo o DNA e consigo grandes quantidades do mesmo, de cópias muito fidedignas, utilizando bactérias. Mas essa não é a única aplicação e não é a aplicação que nós vamos conversar mais profundamente hoje. A outra aplicação que eu quero conversar com vocês é justamente a produção de proteínas utilizando outros organismos, ou seja, expressão heteróloga. Ela não está ocorrendo no organismo original. Eu vou pegar uma sequência de DNA ou de RNA que foi transformada em DNA em determinado organismo e produzir em outro. Então, a gente vai precisar também de um DNA plasmidial que contém todas as mesmas ferramentas que nós vimos até então e mais alguns detalhes. Detalhes esses que são aqui uma região promotora, porque agora eu preciso regular a expressão desse nosso gene. A nossa região R aqui, que é o sítio de ligação do ribossomo, porque além de expressar o RNA mensageiro, eu preciso que o ribossomo se ligue naquele RNA mensageiro produzido. E eu vou ter aqui um sítio de restrição, onde eu vou cortar esse DNA plasmidial e inserir o meu DNA exógeno, o qual eu quero expressar. Também vou precisar de uma sequência terminadora que interrompa aquele RNA mensageiro. Para quê? Para que a nossa bactéria produza várias cópias do mesmo de maneira completa e funcional e que o mesmo se transforme em proteína pela utilização dos ribossomos. Nós precisamos respeitar, então, todas as necessidades e demandas do processo regulatório de expressão, por exemplo, ter uma região conservada, uma tata box aqui em E. coli, e o nosso gene downstream a essa região. Depois, então, clonado, inserido o nosso gene de interesse, representado em azul aqui, o mesmo deve ser colocado dentro de uma bactéria, dentro de um procarioto, para que esse procarioto expresse o RNA mensageiro desse nosso gene e, consequentemente, traduza o mesmo em proteína, se toda a nossa construção aqui estiver perfeitamente correta. Como eu mencionei, esse é um passo de expressão heteróloga, porque eu não estou trabalhando no organismo original. Quais são as consequências disso? Quando você transfere um gene de um organismo para o outro, o primeiro problema que a gente poderia pensar é se os aminoácidos serão produzidos corretamente. Lembrem, o código genético ele é praticamente universal, então este não é o maior problema. Pode faltar um RNA transportador, algum outro problema aí que nós podemos discutir em outro momento, mas esse não é o problema dos mais críticos, ele é facilmente contornável. Existe um outro problema. Se nós pensarmos nas proteínas bacterianas representadas aqui por essa barrinha laranja, elas são proteínas feitas de aminoácidos. Vocês vão me questionar, mas todas as proteínas não são feitas de aminoácidos? Sim, mas algumas recebem alguns detalhezinhos a mais. Se nós olharmos para leveduras, por exemplo, nós vamos ter uma grande diferença relacionada com a glicosilação dessas proteínas. Nós vamos ter, por exemplo, a adição de N-acetilglucosamina, aqui de manoses, de praticamente uma árvore de açúcares em cima dessa nossa proteína. Se eu olhar aqui para células de inseto, eu tenho uma complexidade estrutural menor, mas eu tenho mais moléculas aqui, eu tenho fucose entrando nessa nossa jogada. Se eu olhar para plantas, eu tenho uma complexidade maior porque eu tenho mais moléculas aqui sendo representadas e utilizadas. Quando eu olho para as células de mamífero, nós adicionamos ainda mais moléculas, deixando o processo mais complexo. E nós não estamos falando nem de todas as modificações pós-traducionais podem ocorrer. Essas modificações pós-tradicionais deixam ainda mais complexa a proteína. Então, não necessariamente uma proteína produzida aqui em bactéria, ela vai ter exatamente a mesma função biológica que células de mamífero. Por isso que não somente bactérias são utilizadas,
mas também leveduras, células de inseto, plantas e até mesmo células de mamíferos são utilizadas na produção de proteínas em laboratório. Qual que é, então, o procedimento geral para que possamos produzir uma proteína em laboratório? Nós já vimos aqui que nós precisamos partir lá da nossa sequência. Se estivermos em bactéria, ela vai ser uma sequência de DNA plasmidial. Nós vamos abrir entre o nosso promotor e a nossa região de ligação do ribossomo e vamos inserir o gene de interesse. O gene de interesse é esse representado aqui na coloração azul. Estando pronta a nossa construção, se ela estiver incorreta, ou seja, se eu não tiver aqui um quadro de leitura, caso a minha produção da proteína comece antes, se eu não tiver uma TG inicial, se eu não respeitar as regras que o meu DNA plasmidial demande que eu aceite, eu não terei a tradução do nosso gene de interesse com a produção da proteína. Nesse caso, porque nós temos aqui uma tag, ou seja, uma sequência de aminoácidos que eu estou inserindo antes da proteína. Então, o ATG inicial, ele não vai ser dado pela nossa proteína aqui, pela nossa região azul, mas ele está aqui presente em cima já na nossa tag. Ou seja, se eu não respeitar o quadro de leitura, eu não tenho a produção da proteína. O quadro de leitura é esse representado aqui pela coloraçãozinha roxa. O que indica? O quadro de leitura foi entregue em GGA, GC. Eu precisava adicionar um próximo nucleotídeo. Se por acaso o primeiro códon da minha proteína é ATA, eu deveria ter adicionado um nucleotídeo aqui no meio do caminho, como nós vemos aqui. O ATA está aqui, que é o primeiro nucleotídeo da nossa proteína, mas, ou da nossa região da proteína que vamos expressar, mas foi adicionado um T aqui a mais para criar um códon e manter o quadro de leitura, porque lembrem, o ribossomo ele vai ligar aqui nessa posição indicada pelo R. Ele vai escanear essa região do nosso RNA mensageiro que vai ser produzido até encontrar um ATG inicial que vai estar nessa posição. Esse ATG inicial que vai definir o quadro de leitura para o resto da molécula toda. Então, se nós tivermos um caso de sucesso como esse indicado aqui desse lado, nós teremos a expressão heteróloga ocorrendo, ou seja, o RNA mensageiro produzido ele vai passar por um processo de tradução e esse processo de tradução vai produzir uma cadeia polipeptídica. Aqui em azul nós temos a região da nossa proteína de interesse, que nós clonamos o gene ali, mas, prestem atenção, nós temos essa tag que foi adicionada, esse pedaço de proteína que nós por algum motivo resolvemos adicionar ali. Ele vai estar aqui também presente e ele vai estar ligado covalentemente com a nossa proteína. Então agora eu tenho uma proteína nova, uma proteína quimérica produzida totalmente de maneira artificial. Contendo essa nossa sequência pronta para produção, eu simplesmente vou fazer o quê? Vou transformar a mesma em uma bactéria, vou crescer grandes quantidades de bactéria aqui em frascos com meio de cultivo por algumas horas, e depois eu posso, por exemplo, centrifugar esse meio de cultivo e fazer aqui um pellet dessas nossas células. Eventualmente, eu posso ter a produção da proteína indo para o sobrenadante, caso essa bactéria ou essa célula viva jogue para fora essa proteína, então eu preciso purificar a mesma aqui do líquido que está em cima da nossa cultura. Ou essa nossa proteína ela é intracelular, ela ficou ali guardada dentro da nossa bactéria. Então ela deve ser purificada aqui do pellet formado. E como eu posso realizar esse processo de purificação? Lembra lá que eventualmente eu falei de colocar um pedacinho de aminoácido, uma tag, uma etiqueta na nossa proteína? Então, ela acaba sendo útil aqui. Vamos supor que eu adicionei nesse pedacinho de proteína no começo uma glutationa S-transferase. O que essa proteína faz? Ela tem uma afinidade muito, mas muito grande por glutationa. Simples assim. Então, quando ela vê uma glutationa, ela tende a ligar na mesma. Então, imagine agora que eu tenho um lisado celular, eu peguei o pellet da minha bactéria do slide anterior, quebrei ele com detergente, separei, então eu tenho uma sopa de proteínas, restos de membrana e diversas outras moléculas ali no meio. Eu quero tirar só a minha proteína de interesse. O que eu vou fazer? Eu vou passar isso, utilizando um método cromatográfico, em uma coluna de afinidade. Essa coluna de afinidade ela é composta por beads, ou seja, pequenas bolinhas de agarose que contém glutationa, ou seja, a molécula que a glutationa S-transferase é extremamente ácida. Depois de passar essa nossa proteína pela coluna, eu vou fazer uma lavagem. Essa lavagem vai o quê? Vai jogar fora tudo que eu não interesso. Se eu não interesso, por que a minha proteína ficou lá presa? Porque aqui nessas nossas bits, nós olhamos com um pouquinho mais de detalhe, nós vamos ver a nossa bolinha de agarose aqui com glutationa ao redor. Nós temos em azul a nossa proteína de interesse, que é a que nós clonamos no nosso slide, dois slides atrás. E aqui nós temos essa nossa tag que é a glutationa S-transferase. Então, quando ela chegou nessa bead de agarose e encontrou a glutationa, ela acabou interagindo com muita avidez, com muita afinidade. E essa interação fez com o quê? Fez com que nessa lavagem,
Quem goteja aqui é só proteína que não conseguiu interagir com glutationa. E quem vai ficar preso nessa bide vai ser majoritariamente a nossa proteína produzida, que tem a glutationa S-transferase. E como eu me livro dessas bides de agarose? O próximo passo vai ser uma eluição, ou seja, eu vou adicionar glutationa. Se eu colocar uma grande quantidade de glutationa, ela vai começar a competir aqui pela nossa glutationa S-transferase. Ou seja, algumas dessas nossas proteínas vão se soltar da bide de agarose, que está aqui representada, e vão ligar nessa glutationa livre. Ao ligar nessa glutationa livre, elas vão acabar por gravidade aqui, descendo e pingando no nosso tubinho. Esse tubinho aqui vai ter, então, a nossa proteína de fusão, ou seja, uma combinação da glutationa S-transferase com a proteína de interesse, mas muito mais pura. Agora vocês devem estar se pensando, como eu me livro dessa tag? Porque agora eu tenho uma construção quimérica. Eu tenho a minha tag, no caso ali no nosso exemplo de glutationa S-transferase, que não é a única tag existente, e eu tenho aqui a proteína de interesse. Mas eu não quero a combinação de tag e proteína de interesse. Eu quero a minha proteína de interesse pura, livre, sem nenhuma outra molécula atrapalhando, ainda mais uma molécula ligada covalentemente. Por isso, eu posso ter sequências específicas de aminoácidos que são reconhecidas por proteases. As proteases, elas funcionam assim como as enzimas de restrição. Assim como a enzima de restrição reconhece uma sequência no DNA e corta o DNA, uma protease sequência específica, ela vai reconhecer uma sequência de aminoácidos na proteína e vai cortar essa proteína naquela posição. Então, por exemplo, aqui neste nosso exemplo, eu teria uma protease específica que iria reconhecer essa região, realizar um corte preciso nessa região, eu poderia jogar fora essa minha tag e ficar apenas com a minha proteína de interesse purificada e pronta para uso. Se nós utilizarmos uma técnica para acompanhar esse processo de purificação, uma técnica como a eletroforese de proteínas, que funciona de maneira análoga ao que a gente já viu sobre a eletroforese de moléculas de DNA, ou seja, eu vou aplicar um campo elétrico, vou separar, obviamente existem algumas especificidades da proteína que eu preciso fornecer carga mesmo para padronizar a massa e outros detalhes que nós eventualmente veremos em alguma outra situação, nós teremos a separação por tamanho. Então vamos supor que inicialmente aqui eu tenha uma proteína tal que ela é um pouquinho menor, eu vou indicar ela com a seta azul, que é a minha proteína GIP, que é a minha proteína de interesse que eu quero efetivamente utilizar. Aqui em vermelho eu tenho uma seta indicando uma proteína GIP, proteína GIP, que está ligada covalentemente numa tag. No nosso caso é uma histag, uma tag de histidinas, com uma tag de uma proteína que liga a maltose, assim como a glutationa, só que não liga a glutationa, ela vai reconhecer maltose. Durante esses processos de produção, a primeira coisa que eu tenho é a nossa bactéria que foi rompida. E tem, então, muita proteína. Isso é representado como aqui nessa nossa canaleta, onde eu tenho apenas um lisado da nossa proteína. Percebam, eu tenho uma mancha de todos os tamanhos de quilodaltons possíveis presentes ali. Ou seja, eu não tenho a minha proteína purificada. Se eu lavar a minha coluna de afinidade, lembra no nosso slide anterior, aquela primeira gotinha quando eu passo a solução tampão ali com a minha proteína presa por afinidade, eu vou jogar fora, basicamente, muito dessa nossa proteína. Se eu começar a jogar a molécula que vai eluir, no nosso exemplo anterior, a glutationa, eu posso colocar só um pouquinho de glutationa. Para quê? Para tirar as moléculas que interagem um pouquinho. Aqui eu utilizei uma outra técnica, mas a ideia é mais ou menos a mesma. Utilizando o imidazol para deslocar a interação das histidinas com um cátion de valente. São tags diferentes com procedimentos distintos. Então eu vou jogar um pouquinho fora da nossa proteína aqui, até que vai chegar num ponto em que eu vou eluir colocando uma grande quantidade da minha molécula que desliga a proteína da coluna. E agora eu tenho aqui, como vocês podem perceber, muito dessa minha proteína fusionada e muito pouco contaminante quando comparado com a situação anterior. Até aqui eu posso chegar em um determinado momento e cortar essa nossa tag, cortar esse nosso pedaço. Ao realizar esse corte, o que eu vou ter aqui em cima? O resto da minha proteína, da minha tag que não me interessa, e aqui como a minha proteína de interesse era bem pequenininha, ela pronta para ser purificada. Eu posso realizar outros passos cromatográficos até eu chegar no momento final, onde eu parti de uma situação como essa, onde eu tinha um lisado altamente contaminado com diversas proteínas, até eu chegar numa situação como essa aqui no final, onde eu tenho praticamente apenas a minha proteína de interesse presente na solução. E o que eu faço agora com essa proteína de interesse purificada? Vamos voltar lá nas nossas notícias iniciais. Uma delas previa a produção de uma vacina. Então vamos lá. Eu passei por todo esse processo no laboratório e agora eu tenho proteínas do nosso vírus purificadas. O que eu faço com essas proteínas?
Eu vou injetar, então, em um humano saudável. Ao injetar neste humano saudável, isso vai fazer com que, caso essas proteínas, caso esses pedaços de proteínas sejam imunogênicos, eles levem a uma produção de anticorpos específicos. Ou seja, moléculas produzidas pelo nosso sistema imune que vão reconhecer essas proteínas externas, essas proteínas perigosas ali presentes. Assim sendo, quando aquela pessoa entrar em contato com o vírus verdadeiro que vai apresentar essa proteína, por exemplo, na sua superfície, esses mesmos anticorpos vão reconhecer essa partícula viral e o sistema imune rapidamente vai atuar inibindo e removendo essa interação. Essa é uma das formas de produção de vacina, não é a única e não necessariamente é a mais eficiente, isso tem que ser avaliado caso a caso, nós vamos conversar disso em outro encontro, certo? E aí, gostaram dessa aula? Se vocês quiserem revisar algum conteúdo específico que foi abordado aqui, só desçam a barra de rolagem e vejam a minutagem que está presente aqui nos tópicos. Bons estudos e até a próxima!